grupo na areia, ó. Era não. Era. É de olho bonito ali. Aquele lado lá também é teu. Ah, é. E o cara carregar curió e gato dentro do carro correndo. É tu, é. A mulher que fica com gato, né? Curió com gato aí complica, complica. Rapaz, é complicada. Outra ali, ó. Outra. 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 Está aqui no sítio, sempre cabe mais um. Vem passar o dia aqui, tá um vento bom, uma friagem boa. Ai! Não só tá quente, mas... Dono do canal ali. Tem mais algum peixe ali dentro. Não foi? Voltou. Voltou. Vou por cima, ó. Tem vergonha. São rolinhas.